da vitória, sem da esperança. Meu Brasil é brasileiro, eu te amo, meu coração verde e amarelo. Bahia, nossa terra, mas estamos aqui na Arena Itaipava. Continua a Bahia, Brasil. 15 horas e 46 minutos, daqui a pouquinho, às 16 horas, Bahia e Fluminense. Um jogão de bola aqui, nossa pão da nação, tricolor. Esporte é vida, saúde e alegria. Pratique qualquer das modalidades esportivas e viva a vida com harmonia. Vamos que vamos nessa, galera. Liga aí a corrente da vitória, sinta a luz da esperança. Meu Brasil, brasileiro, eu te amo. Meu coração verde e amarelo, Bahia, nossa terra, vale. Estamos aqui na caravana da vitória da alegria. Bahia e Fluminense. Jogão de bola ali no tapete verde da Arena Itaipava, Fonte Nova, Bahia, Brasil. O hino da nação tricolor, aí levanta até cadáver. Esporte Clube Bahia, um clube que nasceu para vencer desafios e obstáculos, conquistando vitórias magníficas, repleta de glórias. Esse é o lema do Esporte Clube Bahia, um clube que nasceu para vencer desafios e obstáculos, conquistando vitórias magníficas. Será assim o lema do Esporte Clube Bahia, a nação tricolor. Da vitória, sinta a luz da esperança. Já dizia o maior sábio da humanidade, o grego Aristóteles: democracia é o governo do povo pelo povo e para o povo. Futebol, um dos símbolos da democracia. Daqui a pouquinho, Bahia e Fluminense vão pintar aqui no gramado para a execução do hino nacional, também do hino 2 de julho, aqui na cidade de Salvador, Bahia, Brasil. Aqui a gloriosa bandeira do Esporte Clube Bahia, o clube que nasceu para vencer desafios e obstáculos, conquistando vitórias magníficas. Aí a galera da nação tricolor. Bahia e Fluminense, um jogão de bola, daqui a pouquinho vai sacudir aqui a galera da nação tricolor. Vamos que vamos nessa, galera, liga aí a corrente da vitória da Cidade. Tá filmando. Liga aí a corrente da vitória, daqui a pouquinho Bahia Fluminense, um jogão de bola. 12ª rodada Série A Brasileiro 2017, é o jogo da vitória, 3 pontos da nação tricolor rumo à reabilitação da Série A 2017. Jean, Eduardo, Thiago, Lucas Fonseca, Armeiro, Matheus Salles, Juninho, Regis, Zé Rafael, Mendonça e Vinícius, técnico Jorginho. Provável equipe da equipe do Fluminense, aí de Júlio César, Lucas, Henrique, Reginaldo, Léo, Oro, Joela, Marlon Freitas, Gustavo Scarpa, Calazans, Wellington. Marlon Júnior, Henrique Dourado, técnico Abel Braga. Daqui a pouquinho a execução dos hinos 2 de julho, também do hino nacional do Brasil, com a entrada dos times do Bahia e também do Fluminense. Um pouquinho que é demais com a galera aqui no Centro-Oeste, da Arena Itaipava, Fonte Nova.
Fluminense, pintando aqui no tapete verde da Arena Itaipava, Fonte Nova, Bahia, Brasil. O hino da nação tricolor arrebenta até com os corações. Quem já foi dessa vida, lá nas sepulturas, dos arcabouços dos cemitérios. Esporte é vida, saúde e alegria. Pratique qualquer das modalidades esportivas e viva a vida com a harmonia. E a Bamu faz a festa ali, no setor norte da Arena Itaipava, Fonte Nova, Bahia, Brasil. Ali é a torcida organizada da nação tricolor, agarra, toma tricolor. Comandando a festa aqui das torcidas organizadas do Esporte Cobreia, Nova Era 88. Vamos que vamos nessa galera, liga aí, a corrente da vitória na festa do futebol baiano, da nação tricolor, aqui na Arena Itaipava, Fonte Nova, Bahia, Brasil, hoje dia 9 de julho de 2017. Ali já é imprensa, ali a escrita palavra, também digitalizada, fotografada, já ali na boca do túnel, à espera das entradas de Bahia e Fluminense. As emoções vão acontecer daqui a pouquinho, 15 horas e 53 minutos. Hoje, domingo, dia 9 de julho de 2017. E ontem, dia 7, Chiquitinha Maravilha completou 1 milhão de acessos no blog Chiquitinha Maravilha, com mais de 500 mil internacionais. As bandeiras aí, daqui a pouquinho vai ser deportada. Dá valor.